Olá, queridos amigos. É com muita alegria que estamos aqui de volta para fazer mais um estudo na nossa casa de Francisco, dessa maneira virtual, mas com corações unidos, com o mesmo propósito. E hoje o nosso tema é Desdobramentos Psicológicos da Pandemia, com a querida Magali Andrade, do Grupo Espírita Leôncio de Albuquerque, que vai nos ajudar a entender um pouquinho mais sobre esse assunto. Um pouco difícil de entender, mas que com certeza, com a ajuda dela e com a espiritualidade amiga, nós vamos entender melhor. Vamos para a nossa prece. Deus, Pai de infinita bondade, Jesus, nosso mestre amigo, espiritualidade que nos ajuda, agradecemos a oportunidade da vida, a oportunidade de estarmos aqui mais uma vez reunidos em prece. Agradecer a Jesus sua presença em nossas vidas, a Maria, nossa Mãe Santíssima, pedindo a nosso Deus amado saúde, tranquilidade em nossos pensamentos. Em momentos de tantas dificuldades que estamos passando, pedimos Jesus que abençoe todo o universo, todo o orbe terrestre, para que possamos superar essa fase tão difícil da pandemia, com um coração cheio de fé e esperança de dias melhores. Pedimos aos trabalhadores da Casa de Francisco do Plano Espiritual, que esteja conosco, nos ajudando nesse momento do estudo, com muita paz. Fique conosco, agora e sempre, que assim seja. Graças a Deus. Boa noite, meus queridos amigos do Grupo Espírita Francisco de Assis. Para vocês todos, o meu abraço carinhoso, fraternal, saudoso. Né? Saudoso de darmos aquele abraço presencial, mas que em breve essa saudade toda será diminuída, porque estaremos juntos, como estamos, em pensamentos, em sentimentos. Então, um abraço, como eu falei, carinhoso, dos amigos do Leôncio, para vocês igualmente. Hoje a gente vai refletir a respeito dos desdobramentos psicológicos da pandemia, tema que foi sugerido, né, pela direção do Departamento de Doutrina do GEFA. Se nós fizermos uma retrospectiva lá para o iníciozinho de 2020, como nós estávamos naquele janeiro, mais ou menos, início de fevereiro, como é que nós estávamos? Provavelmente fazendo projetos para aquele ano, né? Carregando preocupações, né, com relação a determinadas situações naturais da vida, fazendo planos, traçando objetivos, projetos. Mais ou menos por aí, ou preocupados ou despreocupados com algumas coisas. Mas estávamos naquele início de ano que é comum, naquele ritmo de início de ano, né? Até mesmo como vamos pagar as contas, e a conta chegou, como é que eu vou pagar, como é que eu vou fazer isso, né? Então, como é que eu vou resolver essa questão ou não? Então, no final do ano, nas férias, eu vou fazer isso. De qualquer forma, nós estávamos pensando, embora tivéssemos ouvido falar de um vírus que poderia atravessar fronteiras, mas que estava lá muito longe da gente, mas muito longe, né? Bem longe. De repente, em março de 2020, a pandemia decretada e fecha os nossos lares. Chega muito rápido, porque ela não vem de navio, ela não vem de burro, ela não vem de carro, ela não vem de cavalo, ela vem de avião e fecha os nossos lares.
e começamos uma travessia rumo a um desconhecido, porque nenhum de nós havia passado por essa experiência, né, pela experiência de uma pandemia. Nós caminhamos rumo ao desconhecido, sem saber o que nos esperávamos e sem saber como nós íamos nos comportar. E aí? O que fazer? Né? Só estamos fazendo um flashback, né? Estamos tentando rememorar porque nós vivemos essa situação. O vírus lá fora, que na verdade é um erro, a gente fala lá fora, né? A gente tinha a sensação que se saísse, o vírus estava pronto atrás da porta para atacar. Não existe fora, né? No planeta não existe fora. O vírus lá fora e o reencontro conosco. Fomos obrigados a redescobrir os espaços, a nossa própria casa, o espaço interior. Né? Foi uma situação completamente inesperada e inusitada para todos nós. Tudo que deixamos de lado, né, abafado dentro de nós, com a desculpa de que não tenho tempo. Né? Quantas vezes, né, eu vejo no consultório pacientes, hoje até já atendimento presencial, mas online, pacientes que vão acumulando, iam, né, acumulando situações, né, para falar com o esposo, coisas não resolvidas, que acabava essas coisas ficando rançosas, porque a pessoa não tinha tempo. Ah, mas quando eu vou para conversar com ele ou com ela, já está tão tarde, já estou tão cansada, que não dá tempo para conversar. E aqui vem se acumulando, o copo ia ficando cheio, né? As gotinhas iam enchendo o copo, e de repente entornava tudo. Então aí, a pessoa tinha uma crise, tinha uma briga, mas que não tinha tempo de conversar. Quase não se encontravam dentro de casa. E final de semana, iam conversar, não ia ocupar o tempo tão escasso que tinham os filhos, não dava tempo. Então, os nossos fantasmas que começaram a ficar, estavam escondidos, né, abafados pela falta de tempo, eles saíram pedindo resolução. Saíram, escancararam-se, né, à nossa frente. E enquanto o vírus circulava, né, lá fora, os nossos fantasmas, né, estavam dando as caras dentro das nossas casas, dentro de nós, na frente, na nossa frente. Por exemplo, a questão do medo. Né? O medo, mas sempre, o medo sempre existiu, claro que existiu. O medo é uma emoção básica do ser humano. Medo, raiva, alegria, tristeza são emoções básicas do ser humano. E o medo, ele deriva, né, de um instinto chamado instinto de conservação, de preservação da espécie, né? Qualquer coisa que ameace a preservação do nosso corpo, da nossa espécie, da nossa vida material, naturalmente a emoção do medo vem. E a gente tenta se esquivar, tenta se proteger. Né? Claro que o medo exagerado, o medo exacerbado, o medo, entre aspas, sem motivo ou contivo, mas que trava, ele deixa de ser uma emoção básica para ser um transtorno psicológico. Então, principalmente relacionado à vivência, né, do desconhecido, o medo torna-se maior. É como se, vamos imaginar que a gente está assim num local e a gente vê que tem um bicho ali no canto. Né? A gente vai, se protege, corre, né? Se é um bicho peçonhento, vai lá, tenta expulsar o bicho ou matar o bicho, né? Porque o bicho está ameaçando a nossa integridade física. Pode nos picar, pode nos morder. Mas, de repente, a gente se vê, por exemplo, num quarto todo escuro e alguém diz para a gente assim: olha, cuidado, tem algo aqui que vai te atacar. Tenho certeza que o nosso medo é infinitamente maior, porque você não sabe, a gente não sabe o que é, né, onde está e o que que pode fazer conosco. Como a gente pode se defender, como é que a gente pode se movimentar. Mas você coloca a luz e a gente consegue ver o medo diminuir, né? A gente tem medo, né, do ataque, mas já pode se proteger, tentar evitar, tentar se proteger.
E essa experiência, a pandemia, né, como a gente não teve esse tipo de experiência, a gente não sabe, né? Nunca ninguém viveu nessa encarnação, tá, gente? Nessa encarnação, nenhum de nós viveu uma pandemia. Ninguém sabia como se portar, né? O que fazer, como isso ia evoluir. Né? No início, todo mundo perdido em torno dessa questão. O medo, né, foi lá para cima. Algumas pessoas, por exemplo, negam. A negação é um mecanismo de defesa do ego. É, né? Uma forma que o ego tem, uma das, né, tem vários mecanismos, né? Deslocamento, repressão, formação reativa de ego, outros que não é que não é nada sobre psicologia, né? Então, assim, mas a negação é quando a pessoa realmente tenta bloquear a emoção, que pode perturbar, pode paralisar, e vive como se nada estivesse acontecendo. Como se absolutamente nada estivesse acontecendo. Pessoas entraram por esse caminho da negação. Outras pessoas, por exemplo, entraram pelo contrário, né? Pelo apavoramento. E quantas crises de pânico não aconteceu durante a pandemia? Não, ainda acontece, mas aconteceu muito mais até no início. Quantas síndromes do pânico foram deflagradas e crises de pânico foram vividas, vivenciadas, né? Outras pessoas, por exemplo, né, as pessoas se entregavam, né, ao desespero. Outras pessoas, por exemplo, tiveram que abafar os seus sentimentos, mesmo com medo, com uma insegurança, porque a única opção que elas tinham era sair para trabalhar. Então, suportaram aquilo em silêncio. Outras se apegaram às suas crenças, né? Se apegaram cada vez mais às suas crenças, orando, né? Cada vez mais fortalecendo a sua fé, rezando, né, para enfrentamento dessa experiência desconhecida e desafiadora para todas as pessoas. Outros buscaram ajuda profissional para auxiliarem, né, junto com os profissionais, a equacionarem os seus sentimentos. Ou até mesmo as ajudas médicas, clínicas, para, né, com a medicação, com as dores psíquicas. Outra coisa que a gente viu muito crescer na pandemia foi a depressão. A depressão é o mal do século, o mal do século. Não começou com a pandemia, mas com certeza ela aumentou muito na pandemia. Nós vimos casos bastante graves de depressão, de pessoas ou estartando, né, um processo depressivo com a pandemia, ou quando já tinha uma tendência piorando. Enfim, foi realmente, ela se agravou muito com a pandemia. A gente vê que além dos problemas, né, além da situação em si, que já era desafiadora, ainda é, as distrações que nós tínhamos antes e que nos permitiam fugir dos problemas, dos enfrentamentos, das situações, foram toldadas, foram retiradas. Eu me lembro de uma paciente que ela falava, né, no atendimento até online, por conta da pandemia, inicialmente, e durante algum tempo, bastante tempo, ela dizia que ela já não estava aguentando o marido, né? Ela e o marido, só os dois dentro de casa. E ela falou: "Ah, Magali, eu não aguento, estou muito irritada, estou muito nervosa, estou muito isso, estou muito aquilo, estou passando mal." Eu falei assim: "Mas vamos ver, será que tem problemas novos, além da questão da pandemia, naturalmente, mas na relação de vocês dois? Quando você antigamente se aborrecia com ele, o que que você fazia?" E ela: "Ah, eu ia caminhar na praia, porque ela mora perto da praia. Praia de Caraí, né? Eu ia caminhar na praia, ficava andando, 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 até cansar. Depois eu voltava para casa mais calma. Outro, eu chamava uma amiga, ia tomar um cafezinho numa padaria, né, num bistrô ali por perto, ou fazia isso, fazia aquilo, chamava alguém, conversava com ele, batia papo, fazia, ia, ch chamava, ia para o cinema de tarde com uma amiga." Eu falei: "E agora, o que que você faz?" "Nada, né? Não posso sair de casa." Então, aqueles problemas passaram a ficar mais visíveis. Porque aquelas rotas de fuga que nós tínhamos,
Não temos mais, não tínhamos, né? Agora, com a questão da vacina, da vacinação, né? Da gente ter aprendido um pouco mais sobre o vírus, sobre a nossa maneira de lidar com essa situação, nós estamos com a flexibilização, um pouco mais de flexibilização. Então, assim, mas foi tudo isso, né? As casas fechadas, né? O vírus fechando a nossa casa, para muita gente, para outras pessoas, como eu falei, tinham que sair para trabalhar mesmo. E nós sem saber realmente como lidar com a situação. E sem essas chamadas distrações, essas rotas de fuga, até os apoios presenciais dos templos religiosos não se fizeram mais possíveis, porque foi importante nesse momento, foi até orientação não só das autoridades médicas, sanitárias, como também da Federação Espírita Brasileira, que as portas, né, físicas fossem fechadas. A gente continuou o trabalho, as casas praticamente todas aderiram ao trabalho online, virtual, usando as plataformas da internet. Graças a Deus temos isso, né? E aos poucos, né, vamos retornando, vamos retornar, né, ao convívio na casa, à medida que as coisas também foram melhorando, estão melhorando aos poucos para a gente poder retornar às atividades de nossas casas. Mas aquele apoio, aquele mergulho, embora as atividades no plano espiritual tenham aumentado, a gente sabe que estão sendo intensas, né, cada vez mais intensas. Mas aquele apoio, sabe aquele encontro com os amigos, que a gente dá aquele abraço gostoso e conversa, aquele bate-papo depois de encerrar a atividade, isso a gente ficou sem, né? Também ficamos sem. Mas, isso tudo, os apoios foram suspensos e nós fomos obrigados a prestar mais atenção no nosso nas nossas relações familiares e prestar mais atenção a nós mesmos, né? Nesse período, né, de pandemia, casamentos foram desfeitos, outros se realizaram, né? Crianças nasceram, pessoas morreram. Várias coisas aconteceram. Aí eu diria assim, mas peraí, casamentos sendo desfeitos e sendo realizados, crianças nascendo e pessoas morrendo, sempre isso aconteceu. Mas agora nós estamos com a visão, né, mais focada nisso, atenção registrando mais isso. É como se a gente estivesse numa dor crônica, uma dor que nos incomoda sempre. E a gente consegue se distrair vendo um filme, uma paisagem, uma conversa agradável, a gente não presta muita atenção naquela dor. Está ali, chatinha, né, nos aborrecendo. Mas quando a gente vai, tá, no silêncio, na noite, e a gente tem o hábito de rastrear o corpo, o que que acontece? A dor fica mais visível. Então, esses nossos problemas, as nossas questões, os nossos relacionamentos, as idiosincrasias das relações, elas ficaram mais, né, vieram à tona, com mais clareza, e fomos obrigados a prestar atenção nelas. Então, foi um tubo, desculpe, um turbilhão de emoções que nós passamos a viver. Mas também tivemos coisas bastante positivas nessa pandemia, né? Será que houve alguma coisa de bom nessa pandemia? Primeiro, que muitas pessoas descobriram potencialidades que não conheciam, né? Buscando ou se aprimorar ou trabalhar, né, de outras maneiras, perceberam que tinham potencialidades que não sabiam que existiam dentro dela. Talentos que foram, que estavam esquecidos. Quantas pessoas, por exemplo, não redescobriram o prazer, por exemplo, de cozinhar, ou alguma coisa manual, ou de pintar, ou de escrever, né? Ler livro, quantos velhos livros foram tirados? Sabe aquele livro que você compra e diz assim, um dia ainda vou ler esse livro? Não, eu vou comprar porque um dia eu vou ler. Quando eu me aposentar, então um dia eu vou comprar, um dia eu vou ler esse livro, os livros vão se amontoando e a gente nunca tem tempo. Aí vocês diriam, poxa, Magali, mas realmente a gente passou a trabalhar mais, né? A gente trabalha, a gente não trabalha fora, mas trabalha dentro, mas não tem mais
O tempo de deslocamento que a gente fazia até o trabalho, esse foi, de certa maneira, poupado. É, uma vez, uma ex-paciente minha falou assim: Magali, você sabe que eu lia muito livro espírita. Tem muito tempo que eu não leio mais nada. Eu falei: mas por quê? Ela: porque eu chego do trabalho mais ou menos 8 horas da noite. Eu vou tomar meu banho, vou jantar. E aí entro no Face, ou no Insta, ou no, né, e vai falando nas redes sociais. E fico, quando eu vejo, uma vez, 2 horas da madrugada, eu tenho que dormir, porque eu tenho que acordar para trabalhar no dia seguinte, no mesmo dia, né? É acordar para trabalhar. E quando eu vejo, não leio um livro espírita há muito tempo. Há muito tempo que eu não leio nada. Falei: nossa, que pena, né? Que pena. Eu falei: não, bota aí, né? Baixa no seu celular, no seu notebook, ou sei lá o quê, no seu tablet, bota aí tanto livro em PDF, lê aí. Ah, mas primeiro tem que passar no Face para saber o que que está acontecendo, o que que está rolando. Então, no Instagram. Enfim, e a gente vai acumulando, acumulando, e agora a gente vai redescobrindo coisas, né? Novos gostos musicais, amizades foram fortalecidas. A gente sempre preocupado com aquelas pessoas que estavam vivendo a pandemia sozinhas dentro de casa. Então, passamos a ligar, a conversar, a saber, a estreitar aqui esses laços, a ouvir, né, a dar um apoio e receber apoio também de quantas criaturas. Então, isso aconteceu. Busca de uma religião. Quantas e quantas pessoas que não tinham, nem se preocupavam com a questão de Deus, de religião, quantas pessoas com esse movimento, impulsionados por esse movimento, por essa situação que abalou o mundo, não foram buscar uma religião. É, fortalecimento da fé. Eu acho que a gente nunca rezou tanto, né? A gente nunca orou tanto, como temos orado nos grupos, particularmente, né? Vamos orar pelas pessoas doentes, pessoas que estão infectadas, pessoas que estão internadas por um ou por outro motivo, não só pela Covid, por outro motivo. E trouxemos uma coisa interessante: nós trouxemos a casa espírita para dentro da nossa casa. Talvez alguns não tenham feito isso antes. Uma vez eu estava assistindo palestra, eu, como dirijo presencialmente, dirigia no Leôncio, né? A reunião de segunda-feira, nós temos 4 reuniões públicas, domingo às 10 horas da manhã, segunda-feira às 20 horas, quarta-feira às 9 da manhã e quinta-feira às 15 horas. Então, eu, naturalmente, sempre assisti a palestra da segunda e da quarta-feira. Agora, eu assisto todas as palestras do Leôncio, às 4, obrigatoriamente. E muitas outras de outras casas espíritas, amigas e irmãs. E muitas palestras de outros lugares. Podemos trazer palestrantes de Rondônia, de Goiás, de Brasília, aqui para o Leôncio, né? De tantos outros lugares do Brasil, né? De fora do Brasil. Quando a Yasmin falou para a gente, a Yasmin Madeira estava em Portugal, estava na Espanha, falava para a gente. Quantas experiências positivas nós tivemos, né? Tivemos que nos adequar, né? Nos adaptar a essa nova necessidade. E trouxemos, né, a casa espírita para a nossa casa. Então, aquele familiar que não vai à casa espírita, a gente bota lá na televisão, no YouTube, bota lá palestra, e aquele seu, né, familiar fica ali por perto, fica ouvindo, né? Fingindo que não está prestando atenção, mas está ouvindo, e o ambiente, oramos mais dentro de casa, o ambiente da nossa casa, vem a irradiação, vem o passe à distância, a prece, a palestra, e a gente vai ouvindo, a gente vai melhorando o ambiente da nossa casa, né? Porque fizemos isso, trouxemos a casa espírita para dentro das nossas casas. Todas essas experiências nos transformam. Estamos transformando, nos transformaram. Não há como passar por uma situação dessa sem profundas mudanças dentro de nós. Não tem como voltar, né? A pessoa assim, até fala assim, no novo normal, né? Porque não tem como retornar ao que era antes. Eu ouço muito em consultório, pessoa que passa por
por uma síndrome depressiva, por uma síndrome do pânico, por uma crise depressiva, um transtorno, seja de ansiedade, um transtorno qualquer. E aí o paciente diz assim: ah, mas eu queria voltar a ser como era antes. Eu falei: impossível. Qualquer experiência nos transforma. Você que entrou aqui hoje não vai ser o mesmo que vai sair. As experiências são transformadoras. Você não vai voltar a ser o que era antes. Você pode se tornar uma pessoa melhor do que era antes. Ou pior. Depende de você. Depende da sua maneira de elaborar essa experiência. Mas ela certamente, ela irá transformar você. Como vai transformar a mim. Nós que estamos nesse momento ouvindo, né, seremos, quando acabarmos de ouvir, e eu acabar de falar, seremos pessoas modificadas, mesmo que não percebamos. E vamos sair, dessa experiência transformados para melhor, para pior. Eu creio e espero que nós saibamos nos transformar para melhor. E aí a gente diz assim, esse, por exemplo, tanto é que não é o normal, é o novo normal. O que vai ser esse novo normal? Ninguém sabe. Mas certamente nós modificaremos alguns tipos de comportamentos, né? Algumas ideias a respeito de tudo, do mundo. E a gente para e diz assim, mas por que será que Deus permite que isso aconteça? Por que será que Deus permite que essas coisas vão acontecer no mundo, nosso planeta? Tão belo, né? Jesus caprichou, o nosso governador, o planeta tão bonito. Por que que nós vivemos determinadas coisas, determinadas catástrofes? Primeiro tem aquelas que são provocadas pelo homem, que a gente quer, né, responsabilizar a Deus. Por exemplo, foi Deus que fez o aquecimento, está acontecendo um aquecimento global, a emissão de gases, né, que vão destruindo a camada de ozônio, né, o desmatamento que vai contribuindo para as mudanças climáticas, como eu falei, para o aquecimento global, aí que vem as enchentes, as pandemias, né, são sempre obras, consequências da obra humana, do descaso com a natureza, do desrespeito com a natureza. Não é obra de Deus, mas nós temos que sofrer as consequências. Plantamos, né? Vamos colher. Então, essas são as consequências da ação humana. Mas aí a gente fala, mas peraí, mas tem tsunami, tem terremoto, que não tem, não é ação humana. Né? São catástrofes naturais. E aí a gente pergunta, por que que Deus permite isso? E a gente vai consultar o livro dos Espíritos. Eu trouxe aqui para ler a questão exatamente o assim como ela é. Kardec se preocupa com isso. E na terceira parte, na lei da destruição, né, tem lei de conservação, lei divino natural, lei de reprodução, lei de sociedade, lei de progresso, lei disso, lei daquilo, tá, e lei de justiça, amor e caridade, que é a última, né? E na lei de destruição, quando ele vai falar dos flagelos destruidores, a questão 737, Kardec indaga dos espíritos o seguinte: com que fim fere Deus a humanidade por meio de flagelos destruidores? Vou repetir. Com que fim fere Deus a humanidade por meio de flagelos destruidores? Resposta dos espíritos. Vou ler primeiro, o início e o final, que é grande. Para fazê-la progredir mais depressa. Para fazê-la progredir mais depressa. E no final, para que se realize em alguns anos o que teria exigido muitos séculos. Sabe, quando a gente está devagar, quase parando. Na evolução, está devagar, quase parando. Aí vem, né, as leis divinas e dão um empurrão. Né, um empurrão para que a gente, né, eu me lembro muito daquele ônibus 49, né, quem já teve experiência de andar no ônibus 49, né, circular, a gente ouvia, antigamente ouvia, né, o trocador falar assim, um passe, ou o motorista, ou o trocador, né, hoje é o trocador, que é o motorista, é o próprio trocador, enfim, dizia assim, um passinho à frente aí, por favor, um passinho à frente aí, por favor, e ninguém se mexia.
Um passinho à frente aí, por favor. Daqui a pouco o motorista fazia aquela manobra que dava aquela freada, todo mundo zoom. As pessoas acabavam se acomodando, né? Se acomodando, né? Chegando, dando esse passinho à frente aí, por favor. Eu falei, gente, parece, né, a lei divina. Bom, vamos progredir, vamos melhorar, vamos dar um passinho à frente aí, por favor. Mas a gente não dá, fica parado no mesmo lugar. Aí vem alguma coisa que dá um movimento para fazê-la progredir, a sociedade, né, em alguns anos, o que teria exigido séculos. Mas aí a gente pergunta assim: será que isso é necessário? Será que é necessário mesmo? Né? Deus não podia dar outro jeito, né? Quando a gente fala Deus, assim, as leis de Deus, as leis divinas. Será que está de. Quer dizer, não seria necessário, estou aí com outra questão para ler, não seria necessário se nós agíssemos segundo as leis de Deus, de acordo com as leis de Deus, né? As leis divinas ou naturais. E aí Kardec lá vai perguntar, na 614, que é sobre a lei divina ou natural, que se deve entender por lei natural? Quando começa a estudar as leis morais, é a primeira questão. O que se deve entender por lei natural? A lei natural é a lei de Deus. A lei da natureza, a lei natural, as leis da natureza são as leis de Deus. É a lei de Deus, a única verdadeira para a felicidade do homem. Indica-lhe o que deve fazer ou deixar de fazer. E ele só é infeliz quando dela se afasta. Então, é a única, é a lei natural, as leis da natureza são as leis de Deus. A lei natural é a lei de Deus, a única verdadeira para a felicidade do homem. Indica-lhe o que fazer e deixar de fazer. E ele só é infeliz quando dela se afasta. E na questão 621, Allan, do Livro dos Espíritos, Allan Kardec vai perguntar, então, onde é que estão escritas essas leis? Onde está escrita a lei de Deus? E os Espíritos respondem, na consciência. E aí a gente vai ver, minha gente, olha só que coisa incrível, né? Nós temos as leis de Deus na nossa consciência. Então, o que que indica que a gente deve fazer ou deixar de fazer? Nós temos esse roteiro dentro de nós. Quando nós infringimos as leis, né, aquelas que nos apontam para o equilíbrio, nós nos equivocamos, nós cometemos erros, crimes, né, que são erros, mas são erros graves, nós entramos no estágio, num estado, num estágio de desarmonia psíquica. Então, e exigindo de nós, né, esse distúrbio psíquico, espiritual, vai exigir de nós um reajustamento. E aí nós entramos pela parte do reconhecimento, do arrependimento e da reparação do erro, que pode ser através de sofrimento ou através de outras maneiras de reparar aquele mesmo erro para nos reconduzirmos ao estado de equilíbrio. Interessante que o Rafael Siqueira, um grande amigo, falou no domingo, né, no Leôncio, na palestra do Leôncio, na nossa live, que ele uma vez ouviu, né, do Raul Teixeira, nosso querido amigo também, Raul Teixeira, que conheceu a doutrina espírita no Leôncio Albuquerque, que uma experiência dele, que ele estava muito triste com relação ao sofrimento, né, de uma pessoa, né, um grande sofrimento que uma pessoa estava vivendo, muito triste. O espírito Camilo, seu guia espiritual, apareceu para ele e perguntou por que que ele estava assim tão triste. Ele falou que estava penalizado com relação ao sofrimento de fulano. Eu falei, fica não, meu filho. Ele agora está endireitando. Você devia ficar triste quando ele entortou, né? Quando na encarnação passada, ele foi cometendo tantos equívocos que ele foi entortando, entortando, entortando. Agora, o sofrimento pelo qual ele está passando, o está endireitando, né? Então, a gente para e pensa assim, na verdade,
né? Quando a gente infringe as leis de Deus, a gente vai e torta. Aí quando a gente está no sofrimento, está amargando as consequências, a gente está endireitando. É claro que o sofrimento por si só não é garantia de êxito. Não é garantia de que a gente está endireitando. A gente pode, muito pelo contrário, até piorar. Né? Como eu falei, não é crise. A crise não melhora ninguém, mas a maneira com a qual a gente elabora a crise é que pode nos melhorar ou não. O indivíduo pode, por exemplo, enfrentar um problema grave e se matar, né? Agravando muito a sua situação espiritual. Vai levar muito tempo para reparar aquilo, para se reajustar com as leis de Deus. Ele agride essas leis que estão dentro dele mesmo, expulsando o espírito do corpo, ou se revoltar, ou se desesperar, praguejar, né, contra a vida, contra Deus, né, ficar revoltado. Então, o sofrimento, falando, está sofrendo e está melhorando. Quem disse? Às vezes pode estar piorando, mas o sofrimento, né, bem aceito, entendido, compreendido, que quando a gente para, qualquer situação que a gente passa, a gente precisa se perguntar: o que que eu preciso aprender com isso? Que tipo de experiência eu preciso ter? Porque enquanto a gente não aprende, o sofrimento não passa. E se ele passa, ele retorna. Porque aquela aprendizagem que a gente não fez. O que que eu preciso? Eu preciso aprender a ser mais tolerante, preciso aprender a ter mais resiliência, a ser mais humilde, né? A aceitar a ajuda do outro, a requisitar a ajuda do outro, a ser mais humano, mais fraterno, aprender a perdoar. Eu conversando com um familiar querido, né, que é uma pessoa, meu Deus, rancorosa, pessoa que guarda mágoa e está cheia de problemas de saúde. Eu falei, meu Deus, até quando você não vai perceber que esses problemas de saúde, né, de dores crônicas, tem a ver com essa sua capacidade, com essa coisa de ser rancoroso? Muda isso dentro de você. Né? Enquanto você não mudar, o que tem a ver? Tem a ver tudo. Enquanto você não mudar, daqui a pouco tem outro problema, tem outro problema. E a pessoa não enxerga, né? E a gente precisa perceber isso, que aí nós nos reajustamos, porque o nosso, né, o nosso destino é essa plenitude, essa busca do self, dessa harmonia interior. Mas independente de quaisquer desdobramentos, né, da pandemia, nós precisamos agir como a doutrina espírita nos propõe, né? Mantendo em mente, primeiro, uma coisa, uma notícia que eu vou dar a vocês. É uma novidade, eu sei que nenhum de vocês sabe. Somos espíritos imortais. Ô, Magali, que novidade é essa? Claro que é novidade, o Espiritismo já fala. Inclusive, desde que o homem é homem, ele sabe disso. E é verdade, né? Nós sabemos que somos espíritos imortais. E por que será que nós vivemos como se não fôssemos? Por que será que muitas vezes nós vivemos como se fôssemos mortais? Quando empregamos a maior parte do nosso tempo, né, cuidando só de coisas materiais. Isso, quando a gente tem essa consciência plena de que somos espíritos imortais, nós ressignificamos a vida e a morte. Ressignificamos a morte, primeiro, porque a gente vai ficar indiferente a perda, entre aspas, né, de um ente querido, de forma nenhuma. Dói muito quando temos que nos separar provisoriamente de um amor, de um ente querido. Muito, a saudade é grande, a saudade não passa, ela deixa de arder, mas ela é para sempre. Mas também a gente só tem saudade do que é bom, né? Eu falo sempre que eu nunca vi ninguém dizer assim: ai, que saudade do meu pai que me esmurrava, que me dava surra, meu marido que me batia, da minha esposa que me maltratava. Eu nunca vi, a não ser a pessoa masoquista. A gente tem saudade do que é bom e é muito doído, é muito sofrido, mas a gente não vive isso com desespero, com revolta, com a dor da saudade. Mas com a resignação, com a certeza de que dizemos para aquela criatura até breve, nós iremos nos reencontrar. Tenho certeza que a pessoa que tem a convicção da imortalidade não foi de A2 ao cemitério buscar o que não se encontra lá. E às vezes a pessoa é espírita, até não vai aqui, por favor, nenhuma crítica, é uma crítica de
de esclarecimento, não uma crítica, que eu acho que cada um tem que fazer o que o seu coração pede, mas a gente não, deveria se desprender disso. Por exemplo, a minha mãe desencarnou por Covid há um ano, fez agora um ano no dia 16 de outubro. No dia 2 eu estava no cemitério, que nem sei onde ela foi enterrada, foi enterrada o seu corpo, né, numa oferecido por uma amiga, né, um espaço oferecido por uma amiga. E só pôde ir meu esposo e meu irmão dela, porque não podia, aquela coisa, não podia ter velório, nada disso. Mas eu sei, eu vou fazer o que lá? Eu sei que ela não está lá. Todo dia eu converso com ela. Ô mãe, que saudade de você. Morou comigo 17 anos, desde que meu pai faleceu. 17 anos, uma pessoa amadíssima, querida. E eu falo com ela todo dia, que saudade de você. Mas eu sei, mãe, que você está muito melhor agora. Né, aquele corpinho já envelhecido, já o quebrado, né, que doía para levantar, né, enfim. E sempre alegre, sempre sorridente, deixou aquela saudade. Mas eu sei que ela não está lá, corpo, né, o que ainda resta dele, a vestimenta, mas não é mais ela. Então, nós ressignificamos a morte, vamos ter outro tipo de comportamento frente à vida, porque nós ressignificamos a vida também, igualmente. Ajuntai tesouros nos céus, disse Jesus, onde a traça não corrói, a ferrugem não consome. Então, quando nós ressignificamos a vida, sabendo que somos espíritos imortais, nós vamos tendo mais espaço no nosso dia, na nossa vida. E a pandemia nos fez pensar mais claramente nisso, né? De uma forma mais clara, porque nós ressignificamos a vida. Vamos inserir mais questões espirituais no nosso dia. Se a gente fizer um mapeamento, 24 horas, quanto tempo eu levo dormindo, quanto tempo eu levo me alimentando, me higienizando, me deslocando para o trabalho, quando a pessoa precisa deslocar, ou trabalhando, quanto tempo eu levo orando, né? Lendo um bom livro, né, que trate das questões espirituais, quanto tempo, né, fazendo uma caridade, um trabalho em favor do próximo, mentalizando. Né, as pessoas que precisam de ajuda, quanto tempo? Então, quanto tempo eu estou cuidando da minha espiritualidade? Quanto tempo? Né? Então, essa é a grande notícia. Somos espíritos imortais. E uma outra grande notícia: todos, queiramos ou não, todos seremos felizes. Todos, todos, absolutamente todos. Mesmo aquele ser mais abjeto, que nós podemos considerar mais abjeto, um dia será um anjo, será um espírito perfeito, porque ninguém poderá obstaculizar o progresso. Está lá na terceira parte do livro dos Espíritos, Lei do Progresso. Ninguém poderá colocar empecéços à lei do progresso. A gente pode, né, marca passo, mas todos nós iremos progredir. Queremos ou não, ela nos atrai, o progresso nos atrai. A gente pode adiar, mas não obstaculizar o progresso. A doutrina espírita nos instrumentaliza para vivermos, para sairmos desse momento difícil, que não é assim igual para todo mundo. As pessoas dizem assim: estamos todos no mesmo barco. Não, não estamos. Estamos todos vivendo uma situação que conclama revisão para todo mundo. Mas não é a mesma situação. Aquelas pessoas que estão vivendo na pandemia, mas no conforto do seu lar, tendo um plano de saúde, tendo condições de comprar comida, de se alimentar, de ajudar, de tudo, né? Não está vivendo da mesma maneira do que aquela pessoa que às vezes não tem nem o necessário. Não quer dizer que esteja vivendo melhor, não. Porque pode ser que essa pessoa que tenha tudo isso esteja vivendo com revolta, né, com inconformismo. Se drogando, usando álcool, né? Aumentou muito o número de consumo de álcool e violência dentro de casa por conta disso. E aquela pessoa que não tem quase nada, esteja vivendo com resignação. Não estou, mas eu sei que estamos vivendo de uma forma diferente. Cada um, aquela pessoa que tem uma religião, tende a enfrentar de uma forma mais, pelo menos deveria, mais positiva do que aquela pessoa que não tem fé. Né, que não tem mais religião e que não tem fé. Agora, eu espero do fundo do meu coração que nós saiamos dessa experiência difícil, né,
que nos chamou a atenção, que sacudiu a humanidade, que está sacudindo a humanidade, mostrando a fragilidade da criatura humana. Então, para que tanto orgulho, tanta arrogância, tanto apego às questões de poder, né? E pobre daqueles que estão se utilizando desses momentos para angariar coisas que as traças vão corroer, que não poderão levar consigo em detrimento do sofrimento alheio. Que possamos sair dessa experiência, né, melhores do que nós entramos nela, mais amadurecidos, né, mais vividos, mais transformados. E se tivermos dificuldades, vamos contar com a ajuda dos amigos espirituais, esses benfeitores queridos que nunca nos desamparam. Que Jesus nos abençoe, que Deus nos proteja, a fim de que possamos ressignificar a nossa vida em todos os momentos, a cada minuto, buscando melhorar e progredir sempre. Vamos fazer a nossa prece. Amado Mestre Jesus, queremos te agradecer, querido amigo, o teu amparo, a tua condução, porque sabemos, Senhor, que tu estás no leme desta embarcação terra e irá nos conduzir a porto seguro. Sabemos, Senhor, que a tua luz envolve o nosso planeta neste momento de transição planetária. Momentos, sabemos, Senhor, serem longos, em fases evolutivas que estamos atravessando, mas com a convicção da ajuda dos benfeitores, dos bons espíritos que iluminam a cada um de nós, estimulando a nossa fé, a nossa coragem, a nossa força, a fim de que possamos sair dessa experiência, Senhor, desta vida, desta encarnação, melhores do que entramos nela. Envolva, Senhor, os nossos lares, os lares dos nossos entes queridos, encarnados como desencarnados, e a todos aqueles que ocupa o campo das nossas preocupações e dos nossos afetos. Ampara toda a humanidade, Senhor. Somos as ovelhas do teu rebanho. E tu nos afirmaste, Senhor, que nenhuma ovelha que o Pai houvera lhe confiado se perderia. Fica conosco, Jesus, e que possamos ficar contigo. Que assim seja.